ordem foi dada ontem às 5 da tarde para que os moradores de 170 casas que ficam entre a Gruta da Imprensa e o Hotel Sheraton saíssem hoje pela manhã. Todos foram apanhados de surpresa. A remoção vai começar desde lá da Chácara do Céu até a entrada do Vidigal. Famílias foram para o conjunto habitacional de Antares, em Santa Cruz. Hoje, 3 das 6 famílias voltaram para Niemeyer e já encontraram as casas destelhadas. Lá vem o mundo se acabando! Dignidade, eu tô pedindo, pelo amor de Deus! Cadê a assistente social? Vai ter alguém aqui pra me socorrer? Parado, olhando pra cara do morro. Pare com isso, a gente tá trabalhando muito! Pensa que você não vai te amar.